Pica-Pau. Viajante de primeira viagem. Distribuição Universal. Bom, então vamos ver. Onde será que eu vou passar minhas férias? Na Polinésia Alemã? É, Lar das Rulha Fraus. Uma passagem de primeira classe para a Polinésia Alemã, por favor. São 7 mil dólares. 7 mil? Ah, eu só tenho 75 pratas. Isso só dá para mandar a sua bagagem. Bom, então... Despacha a minha mala, amigo. Aqui está sua... turistas. Versão brasileira, Herbert Richards. Ai! Ui! Ai! Isso não é jeito de viajar. Para que lado fica a primeira classe? Assim é que um pica-pau deveria voar. Hello, bem-vindo ao paraíso dos céus. Nossa. Ah, você está viajando a negócios. Eu sou o pica-pau. Oh! Você é uma graça. Quando pousarmos, gostaria de fazer um passeio pela minha ilha natal, Iá? Ah, Iá! Enquanto estamos no ar, que tal fazermos um passeio até aquele bifezinho ali, hein? Ah, nossa, que vidão! Oh! Leôncio! Oh, Inga, minha comissária de bordo preferida de todo mundo. Olha o que eu comprei pra você. Pica-pau? Meu pequeno pica-pau, onde está você? Eu não quero que você demore, Inga. Então, sai fora! Olha só o que eu trouxe pra você, querida Inga. Oh, pica-pau, que gentil! É, eu acabei de buscar só pra você. Isso não é bom pra tua Inga! Miserável! Todos os passageiros, por favor, apertem os cintos e preparar para decolar. Yeah. Tchauzinho, pica-pau! Você não ouviu, turista? Passageiros em suas poltronas! Ei, qual é a sua? Eu sou da primeira classe. Pergunta lá pra Inga. Inga! A primeira regra da classe turística é fechar a matraca, a não ser que esteja comendo galinha ou peixe. Eu não tenho um dia todo. Bom, me serve um peixe. Ah, essa é a classe turística. Sinta-se você mesmo. Oi, amigo. Vai comer isso? Eu vou, mas se quiser a gente divide. Ai, eu tenho que voltar pra primeira classe. Aqui é o comandante, por favor, comissária Inga, compareça à cabine de voo. Inga, compareça à cabine de voo agora. E agora conheçam mais uma utilidade para os suspensórios. Isso não é bom, não é bom. Onde é que o senhor
pensa que vai, turista, tentando entrar de fininho na primeira classe. Não. O que é isso? O que é isso? Você é uma linda moça, está aqui comigo. Que beleza. Uma beleza. Oh. Bom, você sabe, não é preciso estar na primeira classe para ser tratado como primeira classe. Descargou? Que nojo! Eles têm que tomar banho. Precisamos de alguma coisa para lavá-los. Fique sentado bem aqui, meu grande pão integral. Eu volto logo! Pica-pau! É como você ainda comparece à cabine de voo imediatamente, com certeza. Agora, vou acabar de vez com esse pica-pau. Saída. Sala dos comissários de bordo. Oh, pica-pau, encontre-me na sala dos comissários de bordo, já! Sala dos comissários de bordo? Fica bem ali, pica-pau. Só você e eu, Inga! Inga! O que foi que eu fiz? Eu quero viver! Não se preocupe, Leôncio. O nosso amor está marcado para sobreviver! Meu herói! Estamos juntos agora e nunca mais precisará viajar sozinho. Querido pica-pau, bem-vindo à Polinésia Alemã. Senti que essas férias vão ser boas. O Pinguim e a Temporada de Gripe. Distribuição Universal. Achim! Versão brasileira, Herbert Richards. Esse soldado já passou por dias difíceis na corporação, mas nada como esse frio e essa gripe. É, isso mesmo, doutor. Estou muito doente. Venha o mais rápido que puder. Um soldado do batalhão da Antártica nunca deve abandonar seu posto de comando, a não ser que ele esteja doente demais para ficar de pé. Mas isso não está nada confortável. Mamãe, eu estou muito, muito, muito resfriado. Pode me mandar um pouco de sua canja de galinha caseira? É preciso. Está bem. Por favor, por favorzinho, por favor, com um monte de beijinho e abracinhos pra minha mãezinha querida. Do seu filhão, câmbio e desligo, mãe. Sim, senhora. A canja de galinha da mamãe fará com que seu filho soldadinho fique bom e pronto para o trabalho antes que eu possa... Esse foi rápido. Eu amo a minha mãe. Tem cheiro de... pinguim! Me deixa sair daqui! A porta! Fogo!
vai te ensinar a não dar uma de canja da mamãe! Ati! Ai, eu preciso ir pra cama. Ei, esse pinguim me deixou tão zangado que a febre está subindo. Oh, não! Eu tenho que baixar essa febre rápido! Nem sempre o cliente. Olha só o que temos ali! Hotel confortável! Parece um lugar legal para passar a noite. Olha, senhor e senhora Ripo! Nós temos o melhor pacote para lua de mel aqui no hotel confortável, é claro! Temos um serviço especial de mensagens nos quartos. Além de tudo, fotos comemorativas serão tiradas do senhor e da belíssima noiva. John, se eu espero que o resto do pacote da lua de mel seja bem melhor. Oh, me desculpe. Bem-vindo ao Hotel Confortável. É, amigo, por que deixou aquela banheira ambulante te tratar assim, hein? A cliente tem sempre razão. O que é que posso fazer pelo senhor? Pode parar de pentear a minha crista e dizer quanto é que custa o quarto. Bem, os nossos quartos têm um modesto preço de 100 dólares por noite. 100 pratas? Hotel confortável, Leôncio falando. Mas o quê? Não. Esse hotel não pode ser vendido para uma grande rede de hotéis. Oh, Yonk Donk. Quando o comprador vier amanhã, ele limpará esse lugar com certeza. E você pode ter certeza de que essa limpeza incluirá a minha demissão. Oh, Leôncio. E se eu te mostrar como pode salvar seu emprego, você me deixa ficar uma noite de graça? Claro, meu emprego valer o preço de um pernoite. É, qual é a sua ideia, seu espertinho de penas? Distribuição Universal. Não tenho certeza disso, Pica-Pau. Vai por mim, vai funcionar que é uma beleza. Bem-vindo ao Hotel Confortável, onde nós tratamos você como um rei, ou então, deixa pra lá. Limpe o meu paletó e mande passar. E com cuidado, pegue minha bagagem. Desse jeito assim tá bom pra você? Não pode fazer isso! Leôncio, você esqueceu do plano! Esse é o espírito da coisa. Versão brasileira, Herbert Richards. Quando o comprador aparecer amanhã, ele não vai ficar interessado no hotel, porque todos os hóspedes que saírem ficarão muito, muito, muito descontentes com a presença dele. Vai nessa, Leôncio! Salve o seu emprego! Vou providenciar que o casaco seja lavado e passado enquanto o senhor espera, ok? Me desculpe, encolheu. Esse é o pior hotel em que eu já me registrei. Esse vai ser o nosso lema. Agora mostre o quarto ao nosso hóspede, Leôncio. Próxima parada, quarto 225. Me engana que eu gosto. Você tá pegando o jeito, hein, Leôncio? Estou! Gostei dessa ideia de ser carregador de malas do hotel, Pica-Pau. Quarto 217, a suíte da lua de mel. Vamos, Pica-Pau, temos trabalho a fazer. Estava demorando. Queremos fazer uma queixa sobre... Quartos de cortesia da lua de mel. Pica-Pau, maquiagem. Isso sim é serviço. Olha, hora de cumprir com a tradição de levar a noiva no colo. Ai! Para fora, senhora Ripo. Ei, de quem foi essa ideia? Opa! Agora olhe aqui. Diga queijo suíço. Ô, Leôncio, acho melhor você pegar mais leve. Aqui está um pouco de salsa parrilha para o lua de mel. Não, Leôncio, você está passando dos limites. Pica-Pau, eles vão gostar tanto dos meus serviços que vão se queixar. E o comprador nunca comprará esse hotel. Você é um gênio. Você está passando dos limites, seu esclerosado.
agora pare! Já chega, Leôncio. Você está sozinho. Eu vou pra cama. No meu quarto de graça. Parece que meu trabalho aqui está terminado. Serviço de massagem. Quem foi a pedir nenhuma massagem? Serviço de festa. Remos a festa. Serviço de esporte. Esse é um hotel de quinta categoria. Todos os hóspedes foram incomodados. Nós temos uma fortuna neste hotel. Vamos embora. Exceto um. Coisa horrorosa. De quarto. Não pedi serviço de quarto nenhum. Ei, Leôncio, o que você tá fazendo, cara? Você terá uma péssima serviço para que possa reclamar amanhã também. Leôncio, pare, tente se controlar. Leôncio, a seu serviço. Mas o que significa isso? Eu nunca compraria um lugar assim tão ruim, nem em um milhão de anos. Negócio desfeito. Ô, Pica-Pau, conseguimos! Conseguimos! Parece que nunca mais terá hóspedes exigentes por aqui, não é? É claro, agora vá aproveitar o seu quarto. Livre de despesas enquanto você quiser. Ai, vou poder tirar um ronco. Nuthead, oh. Feliz aniversário, meus sobrinhos! É. Vocês lá no carro. Soprem as velhinhas para que a fada do desejo realize seus pedidos. Fada dos desejos é ruim. Ah, parece que esse é o lugar. Vamos pedir um bebê dinossauro. Espera, onde guardaríamos o dinossauro? Não, vamos pedir outra coisa. Vamos pedir olhos de laser. Espera. A gente colocaria fogo em nossas revistas só de olhar. Que tal? Não. Também não. Eu não tenho tempo todo pra isso. Eu sou o Twiki, a fada dos desejos. E estou aqui para que seu desejo de aniversário se torne realidade. E não tenho o dia todo. Ou o bolo. Eu tenho 4.997 pontos de desejos realizados. E eu só preciso de mais 3 desejos e ganho uma viagem grátis para Bora Bora. Então vamos com isso. Qual é o desejo? Sei lá. Gostaríamos de voar como você. Por favor, nos faça voar. Fazer voar? Certo. Por pouco. Eu acho que não ficou legal. Demais. Uau, parece que uma moça vai fazer um desejo com um dente de leão. O dever me chama. Au. Crianças, tá aqui. Crianças. Puxa. Nosso presente. Parece que comeram e se mandaram. Melhor pra mim. Que sonho. Vamos ver o que o tio Pica-Pau tem pra nós. Tio Pica-Pau, ajuda a gente, tio Pica-Pau. Eu quero dormir. Saiam, um inseto. Sai pra lá. Sai. Ai.